entrar aqui na cidade de Umuarama, conhecer um pouco da capital da amizade. Tem uma pra aqui, ó. Zé Pai Maria Helena Rondon, Paranavaí. Vai entrar aqui na cidade de Umuarama, aqui, capital da amizade. De Umuarama, é um parque de exposição de Umuarama, bem aqui na entrada da cidade. Fazer uma entrega ali de umas mercadorias do Ceasa. Entrega de uns morangos aqui. Vamos ir para dentro da cidade. Boizinha. Aí, ó, centrão de Umuarama tá ali para nosso lado esquerdo. Rodoviária de Umuarama, gente. Lado esquerdo aqui, ó. Touro. Aqui é. Tem um shopping. Qual shopping que é esse? Não sei qual que é esse shopping. Paládio Umuarama. Paládio. Rodoviária Centro. Aí a gente aqui pro centro da cidade aqui. A capital da amizade. Ali tá a rodoviária. Hotel bem bonito ali, o Lorena. É um hotel aquilo ali, pastor. Ah, o centro médico Janópolis, hospital. O hotel próximo, Hotel Kawá. Em direção ao centro. Umuarama, capital da amizade. Isso não é uma amizade. Colégio. Vamos ver esse vidro aqui pra ver se tá frio. Olha o lago aqui de municipal de Umuarama, gente. Aí, ó. Lago municipal. Thank you.
patinho d'água ali, ó. Os patinhos. Tá frio, pastor? É gelada a cidade. Paraná. Estamos aqui na Avenida Paraná, sentido centro. Vamos descobrir por que é a capital da amizade, né, pastor? Então vai pesquisar no YouTube. Pijama, rapaz. Bicho. É doido, hein? O povo é doido. Vamos aí, filmando aqui a cidade de Moarama, capital da amizade. Destino aqui a. Agora a gente vai pro destino de cidade de Toledo. As beiradas é fora de Cascavel. Tem a delegacia, a guarda municipal aqui da cidade de Moarama. Vou mostrar mais um pouco aqui da cidade. Conhecida como capital da amizade. O meu amigo pastor aqui, ó. Sempre lembrando aí, se inscrever no meu canal aí, dar aquele joinha, comentar, compartilhar os vídeos. Ângelo Moreira da Fonseca. Avenida Ângelo Moreira da Fonseca. O que tem aqui do lado aqui? Aqui é o hospital. Hospital não, é a UPA 24 horas. Mais UPA ou é hospital? A delegacia. Sétima subdivisão policial. Polícia Civil aqui, cidade de Moarama. Tá se afastando aqui do centro da cidade. Vou pegar ali a rodovia 323 para nós seguir sentido a Toledo. Bom gosto. Colégio Estadual. Oh, não sei o que é aqui. Não, é faculdade. Deve ser faculdade. Saída da PR-323, aeroporto. Essa avenida bem ampla. Ali tem um
Max Tacado. Estamos saindo da cidade aqui já. Destino aqui a BR-323. Para a gente continuar a nossa viagem do dia. Destino Moarama. Ali tem um Zaelinho. É a cidade de Moarama, é a cidade do da Zaeli. Ali a fábrica da Zaeli aqui, ó. Moarama, a matriz da Zaeli. Que para quem vai aqui, vai para Guaíra, Salto de Guairá, Mato Grosso, mas não vai entrar lá no trevo na frente para nós pegar sentido Toledo. Da cidade, ó, ficando para trás aí a cidade de Moarama. Nosso vídeo aqui na cidade de Moarama, capital da amizade. Nós estamos aqui na avenida, acho que se eu não estou me enganado, na Avenida Paraná. Mas não, conferir aqui já de novo. Isso, Avenida Paraná. Sentido centro aqui da cidade. Pracinho. Detran, Centro Cívico. Pracinha bem ajeitada, ó. Aqui na cidade de Moarama, bem cuidada. Ilha FM. Moarama.
Centro Cívico. Bater aí, gente. Vamos devagar. Essa aqui é a rua Ministro de Oliveira Salazar. Marama é grande, rapaz. Praça bem bonita. Fórum da cidade. Vai conhecer aqui a cidade de Umuarama. Eu não conhecia, estou conhecendo também. Igreja Católica. Acho que dá acesso ao centro cívico ali. Cidade aqui, ó.
aqui, guarda municipal, delegacia. Tem uma praça ali, eu não sei o que é, acho que é um terminal rodoviário. CMIL é o que? Um colégio? Charretinha, o povo ainda não anda de charrete aqui na cidade. Pracinha, academia da terceira idade, uns brinquedinhos pra criança. Caxias. Esse aqui tinha um nome aqui. Tá de baixo?